Olha, agora eu tenho uma polêmica para discutir com vocês. É uma foto que viralizou. A foto é uma selfie que dois policiais tiraram durante o trabalho. Coloca a foto, por favor. Os policiais são esses em primeiro plano. O rapaz e a moça. Lá no fundo tem um homem na cama. A polêmica é justamente por causa desse homem, que se chama Rich. Ele foi resgatado pelos policiais, depois de beber, e ele ficou inconsciente. O taxista chamou a polícia para ajudar a levar o homem para casa. Os policiais resolveram ajudar. Colocaram o Rich no carro e levaram ele até em casa e colocaram ele na cama. E aí os policiais, para fazer uma brincadeira, tiraram a foto do Rich e colocaram o Rich na cama. Pegaram o celular do Rich e tiraram uma foto. Escreveram: Rich, quem colocou na cama foi a gente. O pessoal da polícia aqui, os guardas, colocaram você na cama. Do próprio celular ali. Caso o Rich não lembrasse quem tinha colocado o Rich na cama. E aí, no dia seguinte, o Rich descobriu que tinha aparecido na selfie. Quando ele foi olhar o celular, ele viu. E aí ele publicou essa foto. Só não sabia que essa foto ia ser compartilhada por milhares de pessoas. A pergunta que eu faço para vocês é essa: o que você acha? Os policiais fizeram certo ou errado? Os policiais podem brincar dessa maneira? É uma brincadeira sadia. Já publiquei a foto lá, a foto dos policiais e o Hit de fundo. Vocês acham que os policiais devem fazer essa brincadeira? O menino tá em casa, tá salvo. Os policiais mandaram bem. Olha lá, tiraram a foto com o menino de fundo. O menino tá salvo, tá tudo bem. Ou os policiais não deviam brincar, deixa o menino em casa e vai embora. Eu queria ter o Lombardi aqui para perguntar para ele, não tenho, vou dar a minha opinião. Vai lá no nosso Instagram, no nosso Twitter e dá a sua opinião. Já postei a foto. Policiais tiraram a foto do menino no celular dele e escreveram: ô Rich, você estava tão mal ontem que você não vai lembrar de nada. Então nós, policiais, deixamos você na cama e valeu, tá tudo certo. Aí o Rich falou no outro dia: vou publicar. Pegou e publicou no Face, publicou no Insta, no Twitter. E aí bombou, bombou. E aí tem gente criticando os policiais, tem gente que achou o máximo. Eu posso falar o que eu acho? Eu sei que tem gente que vai me criticar. Eu achei mó barato. Eu achei o maior barato. Se todos os policiais fossem bacanas assim... Pô, o menino... Primeiro, o menino não tava dirigindo, tava andando de táxi. Aí os policiais ajudaram o menino a chegar em casa. Pô, foi uma cortesia, um negócio legal. Ajudaram o menino a chegar em casa. O menino não cometeu nenhuma infração, não cometeu nenhum crime. E tiraram a foto pro garoto. Os policiais não divulgaram a foto. Os policiais tiraram no celular do garoto. Quem divulgou foi o garoto. Marquinhos, o que achou? Legal, Catarina, legal, Claudinha, legal, Cazum, legal, Jamal, legal, Marcião, legal, todo mundo achou legal aqui, Duriel, legal, entendeu? E aí, você não achou legal? Pode escrever, achou legal? Pode ir lá.